mãe, vem. Peça pra ele te abraçar. Peça, filhinho, peça. Diz que ele vê. E ele abraça. Eu pedi. Pedi bem baixinho. Eu pedi. Olha, Jesus, vem me abraça. Eu tô tão sozinha. Ele me abraça. Ficou. Ele não vai embora depressa, não. Ele abraça e fica. Ficou comigo. Não posso falar porque não dá. É além do que se pode imaginar. É além mesmo. É além. É além do céu azul. Ele está sobre tudo. E ele é tão bondoso que se incomoda. Uma pobrezinha qualquer se incomoda e vem e abraça e socorre. Quando ela está aflitinha, ele vem e socorre. Porque ele sente o que a gente sente. Só ele pode. O resto é resto, é resto. Só Jesus é tudo. Ele vai dentro da gente e vem. Gente, é um pozinho, mas ele é muito bom demais, é inexplicável, não dá pra continuar falando, nem pra explicar, senão eu vou cair. Ai, Jesus querido, como é bom. Jesus é incrível, Jesus ele permanece quando todos vão embora. Jesus abraça quando todo mundo não quer abraçar. Jesus ajuda quando todos não querem ajudar. Jesus é incrível. A gente vê tanta verdade nas palavras dessa senhora. A experiência que ela teve com o Senhor Jesus. Você está precisando de um abraço? Jesus te abraça. Tá precisando conversar com alguém? Jesus, ele quer te ouvir. Tá se sentindo um ninguém? Sem valor? Jesus, ele vê valor em você. Tá se sentindo rejeitado? Rejeitada? Jesus te ama. Você é importante para ele. Nunca se esqueça disso. E eu gostaria de te fazer um pedido para você me ajudar a fazer com que outras pessoas também recebam essa mensagem. Você me ajuda? Muito obrigado. Que Deus te abençoe.